E no vídeo de hoje a gente vai ver as 15 profissões mais contratadas com carteira assinada neste ano. Vamos utilizar um levantamento do portal Quero Bolsa, que levou em conta dados do CAGED, que são divulgados aí pelo Ministério do Trabalho. Quer saber um pouquinho mais? Não! Então acompanhe o vídeo de hoje. Mas antes, pessoal, peço que vocês inscrevam-se aqui no canal Contabilidade TV. Empreendedorismo, educação financeira e muito mais é aqui. Inscreva-se aí. E para você que quer aprender um pouquinho mais sobre este assunto de empreendedorismo, inscreva-se no canal Solucione Contábil. Olá pessoal, tudo bem? O nosso objetivo é ajudar empreendedores, pessoas que querem crescer com seu próprio negócio. Nós temos mais de 1.000 vídeos disponíveis lá no nosso canal esperando por você. Se inscreva lá e estamos juntos com o teu sucesso. Bom, pessoal, um levantamento realizado aí pelo portal Quero Bolsa, com base em dados do CAGED, que é o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, relativos aos 4 primeiros meses aí do ano, aponta que enfermeiros foram os profissionais mais contratados com carteira assinada durante o período. Foram mais de 16 mil contratações de enfermeiros, segundo o Ministério do Trabalho. Não somente enfermeiros, mas diferentes profissionais da área de saúde entram para a lista dos mais contratados, como, por exemplo, o médico, clínico geral, nutricionista, preparador físico e fisioterapeuta. Também estão entre eles. Todas as profissões listadas exigem formação em ensino superior para poder ser exercida. Também se destaca na lista de profissão de analista de desenvolvimento de finanças, que teve um total de 15,8 mil contratações, pouco menos que o total de enfermeiro. Bom, pessoal, então sem mais enrolação, vamos conferir aqui a lista com as 15 profissões mais contratadas, a começar lá de baixo, com a profissão número 15, que é engenheiro civil. O número de contratações foi 2.804. O curso que se faz é engenharia civil. Em 14º lugar, temos a profissão de tecnólogo em logística de transporte. O número de contratações foi 3.019 e o curso é logística. Em 13º lugar, temos designer gráfico. O curso que se faz é design e o número de contratações foi 3.324. Em 12º lugar, temos o curso de direito aí com os advogados. O número de contratações foi 3.422 contratações. Em 11º lugar, temos aí o fisioterapeuta, né, que teve 3.696 contratações. O curso, óbvio, fisioterapia. Em 10º lugar, preparador físico, que cursa educação física. O número de contratações, 3.797. Em 9º lugar, o nutricionista. O número de contratações foi 3.913 e o curso foi nutrição. Em 8º lugar, temos programador de sistema da informação. O número de contratações foi 4.231 e o curso foi sistemas da informação. Em 7º lugar, o médico clínico geral. O número de contratações 4.660 e o curso é medicina. Agora estamos chegando perto do top 5. Estamos aqui em 6º lugar, com analista de recursos humanos. O número de contratações 6.364 e o curso é gestão de recursos humanos. Em 5º lugar, administrador, que cursa administração. O número de contratações 12.441. Em 4º lugar, um auxiliar de contabilidade, também o contador, com o número de contratações em 13.803, o curso Ciências Contábeis. Em 3º lugar, farmacêutico, com a medalha de bronze. Quem cursa farmácia teve aí a oportunidade de ter 14.341 contratações. Depois, em 2º lugar, analista de desenvolvimento de sistemas. O número de contratações foi 15.863 e o curso Análise e Desenvolvimento de Sistemas. E em 1º lugar, enfermeiro, que cursa enfermagem. O número de contratações foi de 16.755. Bom, e continuam as contratações aí, né? Apesar da crise, tá aí uma lista com os top 15 mais contratados com carteira assinada. Não levando em conta, claro, o mercado informal aí. Então é isso, pessoal. Muito obrigado a quem acompanhou o vídeo. Inscreva-se aqui no canal para mais dicas financeiras aí, para você poder ficar por dentro aí do mundo das finanças, do mundo da economia, do mundo profissional. Então é isso e até a próxima. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. No final deste vídeo, vou deixar um link do lado esquerdo para você conhecer meu outro canal, onde eu falo sobre coisas mais descontraídas, vlogs, curiosidades e muito mais. É lá no canal Léo Tirra. Também vou deixar um link do outro lado para você aprender um pouco mais sobre o assunto e um link para você poder inscrever-se no canal Opinião Sincera. Você que gosta de carro, quer saber tudo sobre carro, inscreva-se lá. Bom, pessoal, links na descrição.
Muito obrigado, que assistiu o vídeo e até a próxima. Sucesso na sua vida, que Deus te abençoe, pois se Deus não somos ninguém. Você curte carros? Quer saber mais detalhes e curiosidades sobre vários modelos? Quer uma opinião imparcial e sincera? Então vem com a gente. Nós somos engenheiros que não entendem nada de jornalismo e que somos apaixonados por carros.